Bom dia, Silvério Silva. Bom dia, ouvintes da Rádio Sociedade News. Bom dia, Silvério Silva II. Hoje o nosso tema, dia 30/4, é questionado a CPI instalada do MST na Câmara. Essa CPI vai dar o que falar. O governo luta de todas as maneiras, tentando esvaziar, mas a coisa promete pegar fogo. A ideia da oposição é iniciar os trabalhos a 100 por hora. Eles querem dar o João Pedro Steinle antes mesmo de convocar qualquer ministro de Lula. Então, a coisa promete começar muito quente no primeiro depoimento. Outros possíveis alvos da comissão parlamentar de inquérito que seriam representantes de governos estaduais ligados ao Palácio do Planalto, que estariam facilitando as invasões do MST, principalmente na região nordeste, aonde o PT ele tem uma força maior. A presidência e a relatoria da CPI, ela está com uma tendência à área comandada por bolsonaristas, né? O presidente, que está sendo bastante aventado, é o Coronel Zucco, do Partido Republicanos do Rio Grande do Sul. Enquanto isso, o relator seria o deputado e ex-ministro, o Ricardo Salles, que é do PL de São Paulo. As lideranças do governo, porém, ainda tentam reverter essa situação. Basta lembrar que em 2015, uma das lideranças que atuavam no MST era o Rainha Júnior. O Rainha Júnior, em 2015, ele foi condenado a 31 anos de prisão após ser acusado pelo Ministério Público Federal de desviar recursos destinados à reforma agrária. Sua defesa, na época, entrou com concurso e ele permanecia em liberdade até agora o último dia 4/3, né? Quando uma operação da Polícia Civil de São Paulo, lá no Pontal de Paranapanema, extremo oeste do estado, né? O prendeu, onde ele comandava invasões novamente, só através dessa Frente Nacional de Luta Campo e Cidade, o FNL, né? Ele mudou agora a sigla de atuação. Para complicar a situação do governo, ontem, dia 29, o ministro Alexandre Padilha, no seu Twitter, anunciou que Lula irá colocar o MST no Conselhão, né? Um órgão que tem 150 representantes da sociedade civil e que aconselha Lula na formação de políticas públicas. Parece que o presidente está colocando gasolina na fogueira. Agora é aguardar. Essa CPI promete, porque muitas fazendas invadidas são fazendas produtivas, né? Para quem tem uma ideia do reforma agrária, tem que ser áreas que o governo tem que desapropriar primeiro para fazer a reforma agrária. E esses paderneiros de plantão, eles invadem fazendas, inclusive fazendas produtivas, né? Se apossam para forçar essas negociações. Agora é esperar para ver o que vai dar. Clédson Santana, Diário D4 Notícias, direto de Paulo Afonso para o programa Silvério Silva Show na Rádio Sociedade. Um abraço, Silvério, um abraço, segundo. Programa Silvério Silva. Informando, divertindo e contribuindo com a cidade há 60 anos. Valeu, Clédson Santana, obrigado pela sua participação no programa de hoje. Agora 12:16 para HM Móveis.